How deep is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? How deep is your love? Vamos mostrar a ela que funciona uma força de reconhecimento. Entre e descubram o que realmente está acontecendo. Tô gravando aqui online pra nós, né? Pra ver como é que fica a gravação. Beleza. Ah, variou o escudo. Assim está melhor. Valeu, cara. Vai. Eu não sei que pílulas eles fazem aqui, mas a segurança aqui é mais apertada que a de Oberon. Mantenha o foco. Vocês estão entrando em uma área restrita. Voltem imediatamente. Blackwood instalou sentinelas automatizadas nesta base. Já tivemos uma chance de ver essas coisas em ação durante uma campanha do Oriente Médio. As que estão instaladas aqui são as mais básicas, chamadas bombas. Mas simples não significa estúpido, então não acessem ou avancem com a cabeça erguida. Vocês estão entrando em uma área restrita. Voltem imediatamente. A armadura dessas sentinelas é muito forte. Vocês precisam mirar nas partes especiais. Precisamos continuar andando, pessoal. Vocês estão entrando em uma área restrita. Voltem imediatamente.
Nossa. Que vacilo. Tá bem que tá no final aí. Até me assustei agora. Levantei e toma, Até me assustei pá. agora. Rápido. De uma hora pra outra, tudo quietinho, bosta. Eu disse, eita, pai. Aquela que eu peguei é horrível. Sai, sai, sai. Você deve voltar imediatamente. Eu liberei ela e coloquei pra experimentar, mas hora errada de colocar. Oxi. O cara me bateu por trás. Corre, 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 corre. Os caras parecem que me amam, vem me seguindo. Pega a cobra do lado direito aqui, ó. Tá me escondendo. Caiu já. Com medo de matar os caras que tá na frente. Só falta um agora, né? É. Desenho só, vou lá na frente brincar com ela. Essa é uma instalação segura. Fiquem exatamente onde estão. Nossa segurança irá assistir-nos em breve. Elevador liberado. Por que diabos essa instalação é protegida? Eles esperam que o presidente tome banhos termais aqui. Atenção, sua presença nessa instalação é uma contradição ao protocolo 6, parágrafo 12. Sanções serão aplicadas. Continue andando, pessoal. Valeu. Então, escudeirei atrás de vocês, viu? Vai proteger. Pegou. Vai escudeiro atrás de novo. Vai vir pra mim. Vamos para o elevador. Porra, chatinhos, hein? Se vocês não saírem imediatamente, nossas equipes de segurança não serão responsáveis pelo seu bem-estar. Atenção, todo o pessoal de serviço deve deixar o setor 12. Repetindo, todo o pessoal
15 minutos de gravação. Vambora, vai, vai, vai! Vão! Estamos no caminho, vamos! Vamos nessa! Essa área é Oxe, infinita. ah, Se vocês não saírem o que esses dois estão fazendo? nossas equipes de segurança não serão O escudeiro pegou o Carlos. Ele caiu lá. Os dois lá no fundo agora, eles têm alguma coisa, já ia também. Eu vi ele derrubado, eu falei, pegou, entendeu? É, Tava aquele íconezinho dele caído no tem chão. que ser o Carlos, sempre tem que ter tem que ser o Carlos. Essas máquinas são chamadas de armadilho. Não joga granada agora não. Energia é no chão, atrás da cobertura. Não. A melhor forma de combatê-las é jogar Agora não? explosivos na abertura. Ah, mãe aqui agora, que ele resolve. Com uma minazinha dessa você mata Sim. os dois. Ah, é? Não tá sendo rápido aqui? Tá. Aqui só lutando aqui agora. Quase que eu te pego, velho, sem querer. Sem pego. Eu vi. Mas comigo não tem problema, sou médico. Vai. Atenção, intrusos detectados. Tá vendo que a pessoa pega o costume, o instantinho passa. Vocês entraram em uma instalação segura. Saiam imediatamente. Mais rápido, né? Dois tiros aqui. Deixa eu botar a mira. Atenção, sua presença nessa instalação é uma contradição ao protocolo 6, parágrafo 12. Sanções serão aplicadas. Pode ficar aqui nesse cantinho, nessa parte. Além de se proteger. Aqui é o doutor. Além de se proteger, Qual? mata quem vem lá na frente. Ah, sim. Ilegal sobre lei internacional. Fique onde estão ou arrisquem uma sanção imediata. Porra, sei. Quero pegar a granada agora mesmo. Ai, caiu. Puxa. Caiu e o escudeiro embaixo. Tá tentando pegar o escudeiro primeiro. Tem um viado me acertando. Ah, lá atrás. Onde é que tem os escudeiros aqui perto? Eita, jogaram flecha. Foi sinistro, hein? Vambora, É vai, assim vai, mesmo. vai! Vamos logo, vamos! Por que armar tanto de laboratório? O que eles podem estar produzindo por aqui? Essa área é Só estão com duas moedas aqui. Aí saírem imediatamente. ferrou agora, né? Nossas equipes de segurança não serão repulsadas.
Levei um tiro aqui em cima. Ah, viado. Não, tem tranquilo. Calma aí que não dá pra te salvar, não. Ei, Atenção! Dá pra destruir um pouquinho aqui. Poxa, faz negócio na frente do fundo. que corno. Me deu uma porrada. É, Atenção! Sua presença aqui é ilegal sob lei internacional. Fique onde estão ou arrisquem uma sanção o imediata. archife. Qual colete que você tá usando pra regenerar a vida? Mas é moeda? Que colete é esse? Como que eu faço pra pegar ele? É moeda? Crawl? É o que? É, TP? você não tem ele, não é? Não. Sua presença aqui é ilegal sob lei internacional. Fique onde estão ou arrisquem uma sanção imediata. Eita. Ô, pra regenerar a vida é coisa, é o capacete de archife. Ó, o capacete e Regenera a vida? Capacete? o colete também, o archife, que regenera o colete. Vocês Eu acho que é um... instalação segura. Saia imediatamente. Ah, o capacete regenera a vida, né? E o colete é a proteção. Ah, tá. Então eu tenho da proteção, eu tenho que pegar o Isso aqui é capacete. o capacete da Magma que eu ganhei aqui. Presença não autorizada detectada. Equipe Agora é correr. Também tô com ele. esse setor imediatamente. Usa silenciador. Silenciador não. Tá que nem eu. Gosto de matar aqui no tiro. Presença não autorizada detectada. Equipes de execução devem ser realocadas a esse setor imediatamente. Visitante, se vocês não deixarem o local imediatamente, sanções da Ordem L351 serão aplicadas contra sua organização imediatamente. Atenção! Sua presença aqui é ilegal sob lei internacional. Fique onde estão ou arrisquem uma sanção imediata. Epa. O carinha aqui me batendo e nem vi. Eita. Presença não autorizada detectada. Equipes de execução devem ser realocadas a esse setor imediatamente. Atenção, intrusos detectados. O elevador está pronto. Minha arma bugou, cara. Ai! Ah! Ai, ai. Vacilo. Atenção, esta instalação possui nível de segurança gama. Eita, Não socorro. podemos garantir sua segurança, a menos que abaixem e aguardem a detenção. Isso,
Eu vejo os tiros passando aqui devagarzinho. Ai não, flash não, é sacanagem. Todo o pessoal de serviço deve deixar o setor todo. Ei, rapaz, sai de perto. O boteizinho nasceu aqui do meu lado. Que coisa. Atenção, sua próxima instalação é uma contradição ao protocolo 6, parágrafo 12. Sanções serão aplicadas. E aguardem a definição. Pensei que não fosse conseguir. Obrigado. Esta área é restrita. Se vocês não saírem imediatamente, nossas equipes de segurança não serão responsáveis pelo seu bem-estar. Atenção, intrusos detectados. Atenção, intrusos detectados. Atenção, todo o pessoal do serviço deve deixar o setor todo. Repetindo, todo o pessoal do serviço deve deixar o setor todo. Azar, companheiro. Temos um. Destrua-no. Acostuma não, hein? Não, eu já tava perto de usar Não acostuma não, hein? Tá bem que você confiou. Tá mais à toa. Vira pra mim, mano. Vira. Atenção, todo o pessoal de serviço deve deixar o setor todo. Repetindo, O carinha deixou a minha aqui, veio na porrada comigo. Vai, Thiago. Continue andando, pessoal. Pensei que não fosse conseguir. Obrigado. É. A gente tá jogando o quê? Pro, né? Essa agora? Tá fácil, né? Primeiro é difícil, depois fica muito fácil. É. atenção, esta instalação possui medidas de segurança câmara. Não podemos garantir segurança a menos que abaixem e aguardem a definição. User joined your channel. Ai, ai, e aí? Essa. Organização imediatamente.
só. Atenção, sua presença aqui é ilegal sob lei internacional. Fique onde estão ou arrisquem sua destruição imediata. Repetindo, todo o pessoal do serviço deve deixar o setor 2. Agora vocês têm acesso ao último arsenal da Blackwood. Peguem a arma de energia, companheiros. Vocês precisarão dela. Peguem uma das armas de energia. Eita. Atenção, essa instalação possui nível de segurança tanto. Não podemos garantir sua segurança a menos que abaixem e aguardem a detenção. Elevador está liberado. Essa arma é muito show, cara. Imagina ela no PVP. Cooperativa sendo liberada pra gente. Não, todo É mundo ruim, só mas com ela pô, um ainda acertou. tirozinho dela. Aí ninguém tem vantagem sobre ninguém. É, aí sim. É? Ah, tá pensando na pelagem, né? É. Tá pensando nos caras ficar pelando, né? Uma VSS, os caras já acharam, mas a gente começa. Verdade. Não, sério, quem tá atirando em mim aqui? Sai, corre. Deixa eu lá. Eita. Filha da mãe, a minha não tá atirando. A minha trancou. Cuidado aí vocês agora. Travou a minha aqui. Fogou? Ainda rateiro, fala a verdade. Agora funcionou. Oi? O núcleo fica exposto quando o Úrsula se transforma. Preparem seus tiros. User disconnected from your channel. Tá caindo. Tá cá. Ih, foi correr pra lá errada. Que nasce, né? Opa, é atrás. Eita. Não, fica na frente mesmo. Ah. Peguei antes dele sair. Agora ele vai ser o desgraçado. Tem que matar o povo aqui. Tempo de carregar, pô. Essa aqui. Cena automática. Gostei em seguida. Tuf. Pô. Faz um estrago. Essa aqui é no mesmo estilo da VSS. Daria um pouco bom de estrago, né? Ah, o cara ratou. Rapaz, tem alguém querendo me acertar aqui. Pode já dizendo dos ah, estou. Mal nasce. Só mais uma sequência de tiros agora.
Difícil conseguir um headshot com essa daqui, viu? Verdade. Levei um tiro aqui de raspão. Acabou. Nossa, o clarão. Isso só pode ser uma coisa. Uma arma tectônica. Então é disso que se trata. Eles precisam acessar a camada de magma. Essa arma pode Vou matar todo mundo. essa lava e detonar sobre qualquer Na granada de fumaça. e irá aparecer como terremoto do mundo. Caraca. 40 minutos a gravação, aí. Esse pouco eu comecei um pouco atrasado. Caracas. Quero ver o pá, isso aí tudo no Demora. tudo. Demora pra caraca. Hardcore, que como não é aqui. Vem arma permanente, arma Pô. permanente, arma permanente. Porra! Ganhei ressurreição 3 dias e a F200 de 3 dias. Eu tenho ela permanente. Preze Queria ela de 3 dias. 3 horas de relógio, capacete magma de médico de novo, por um dia. Eu ganhei de snipe 3 dias e a Magma Cri Pression. Eu também ganhei, foi ela. Essa aqui é uma 12, né? Do médico. Oi? Vou dormir, chá. Ah, eu ganhei 2 porque uma porque eu upei e a outra é que eu passei. Por isso que eu estranhei, ué, ganhei 2 negócios. Pô, agora foi. É que uma eu upei.